Força Fênix. Muitas pessoas foram conhecidas como Fênix. A primeira foi a Força Fênix, depois que Marvel Girl foi substituída e colocada em um casulo sob Jamaica Bay. A Força Fênix criou uma réplica do corpo de Jean Grey e pegou uma parte de sua psique, juntando-se aos X-Men e pensando que era Jean. Uma poderosa entidade cósmica, o poder de Fênix era surpreendente e ameaçador. Pouco depois de Fênix cometer suicídio na área azul da Lua, Raquel Summers, a filha mutante de Ciclope Fênix de outra linha do tempo, chegou na linha do tempo principal e reivindicou um cristal holoempático da casa dos pais de Jean e o nome e poder de Fênix. Como seu próprio direito de nascença. Uma poderosa telepata telecinética por conta própria, como Fênix, Raquel estava em um nível cósmico. Como Fênix, Raquel se juntou aos X-Men e lutou como telepata da equipe, lutando pela coexistência pacífica de mutantes e humanos, até ser dividido em dois seres. Um deles, a Mãe Ascani, pediu a Jean que levasse o nome em sua homenagem antes de morrer. Depois que Raquel pediu que ela adotasse o nome de Fênix, Jean o fez e mais tarde se fundiu com a Força Fênix. Como membro fundadora dos X-Men, Jean tem lutado pela coexistência pacífica de mutantes e humanos a maior parte de sua vida. Depois que Jean se casou com seu amor de longa data, Ciclope, ele mais tarde começou a ter um caso com a terapeuta sexual e ex-vilã Emma Frost. Poderoso telepata telecinético, ao atuar como um avatar da Força Fênix, Jean também pode exercer os incríveis poderes dessa entidade, como pirocinese cósmica, ressurreição e imortalidade. Seu corpo físico morto por Quentin Shorn, Jean, a conexão de Fênix com a Força Fênix torna improvável que ela realmente morra. A Força da Fênix é o guardião da criação e o perigoso cristal M'Kra. Maia Lopes. Jean Grey. Raquel Summers. A Força Fênix é uma das entidades cósmicas mais antigas conhecidas, representando a vida que ainda não nasceu, bem como as forças de criação e destruição. Disse que a Força Fênix antecede a escuridão e é o fogo do qual todas as coisas nasceram. A Força Fênix é uma manifestação imortal, indestrutível e mutável da principal força universal da vida. Nascido do vazio entre os estados de ser, é o nexo de toda energia psionica que existe, existe e sempre existirá em todas as realidades do multiverso. A guardiã da criação e uma guardiã de fato do cristal M'Kra, a Fênix está entre os seres mais temidos de todo o universo, tendo o poder de cortar e regenerar a própria existência, bem como destruí-la inteiramente, o que faz parte do propósito da Fênix, o julgamento da Fênix, para queimar o que não funciona. Intervenções recentes do Fênix sugerem que o que não funciona é o que ficou estagnado em vez de evoluir naturalmente. O coração da Fênix é o White Hot Room. Atributos. Poderes. A Força Fênix é um dos seres mais poderosos do universo Marvel, possuindo o poder ilimitado de criar e destruir tudo e qualquer coisa. Foi declarada uma ameaça de nível de extinção por Quicksilver e uma ameaça de nível Ômega pelo Senhor Fantástico. Embora não esteja claro como a Força Fênix funciona, parece amplificar as emoções existentes. À medida que as emoções crescem, a perspectiva do anfitrião se torna infinita. Sentimentos individuais como alegria, tristeza e amor pelo outro tornam-se insignificantes. A memória de eventos incrivelmente traumáticos, como a memória de Scott Summers do suicídio de Jean Grey na Lua, desaparece. Os poderes da Força Fênix incluem quase onipotência, e a Força Fênix é praticamente onipotente, no entanto, é limitada de maneiras indeterminadas e indefinidas, conforme parece se adequar à sua missão e propósito atual. Como a Fênix Branca da Coroa, foi capaz de distorcer a realidade em escala universal. Este não foi o resultado da divergência, mas sim o efeito da manipulação da realidade que mudou a história. Futura Life Force Tap, em a Força Fênix pode aproveitar a energia fornecida pela Força Vital reservada para gerações futuras, negando-lhes a existência. A Força Fênix possui energia cósmica ilimitada. Com ou sem hospedeiro, é uma das entidades mais poderosas do universo Marvel, capaz de existir em qualquer plano, linha do tempo ou existência dimensional. Explosões de força concussiva, em ele pode usar essa energia para projetar feixes de imensa força concussiva poderosa o suficiente para destruir corpos planetários inteiros. Singularidade quântica, em ele pode transmigrar ao longo do tempo e do espaço dobrando sua energia de volta para si mesmo, fazendo com que ele colapse semelhante a um buraco negro. Ele então se reforma ao chegar ao seu destino, bem como a Fênix dos mitos antigos. Absorção de energia, em ele pode absorver, manipular e controlar totalmente qualquer tipo de energia diretamente, como as explosões óticas de cor vermelho rubi de Ciclope ou toda a energia de uma estrela, buraco negro ou até mesmo uma galáxia inteira. Jean, como contra o Fênix, mostrou ser capaz de ativar e desativar as mutações dos outros com apenas o uso de suas habilidades psíquicas. Controle da Força Vital, na Força Fênix pode controlar e manipular a vida e a própria morte, como tal, pode tirar energia vital de algo, tornando morto ou vice-versa. Nexus psionico, como nexo ou centro de toda a energia psionica em todo o cosmos, o hospedeiro atinge habilidades mentais quase infinitamente poderosas, incluindo telepatia, empatia e telecinese, e muitas vezes procura hospedeiros que tenham habilidades psionicas, ou seja, Nate Grey, Jean Grey, Summers, The White Queen e The Cuckoos.
quando ligada a um hospedeiro, a Força Fênix fortalece e amplifica amplamente todos os seus poderes e habilidades mutantes sobre-humanos para níveis de poder imensuráveis e inumeráveis que demonstraram ser quase ilimitados, como o verdadeiro hospedeiro da Fênix. Transmutação de matéria. Pode manipular e transmutar matéria em um nível subatômico, ou, por exemplo, transformar madeira em ouro, pedra em cristal, causar a desintegração de corpos físicos, converter o Mermanus em homo superior, etc. Teletransporte cósmico. Ele pode teletransportar outras pessoas através de grandes distâncias, como outro planeta ou galáxia, e o vasto vácuo do próprio espaço ou até mesmo uma linha do tempo inteira. Ondas de desintegração. Pode consumir e remover uma quantidade quase infinita de moléculas por segundo. Força da ressurreição. Pode ressuscitar quem quiser com seus poderes quase infinitos, pois é a personificação da vida e da própria morte. Ele também pode trazer a si mesmo de volta, assim como seu hospedeiro fez isso muitas vezes na forma de Jean. Imortalidade. A Força Fênix é imortal e indestrutível. Ele não pode morrer ou ser destruído. Após sua morte em Avengers vs X-Men, foi dito que foi destruído, mas, como aconteceu muitas vezes, a entidade nunca morreu de verdade. Ele se forma em um ovo cósmico na sala quente branca e fica lá até que esteja pronto para sair. Alguns hospedeiros obtêm a verdadeira imortalidade, mas outros a obtêm por nunca envelhecer ou precisar de comida, água e oxigênio para respirar e, se fossem mortos, a Força Fênix o traria de volta à vida. Pirocinese cósmica. Pode criar chamas cósmicas sob quaisquer condições, mesmo as impossíveis, como espaço a vácuo ou debaixo d'água. Essas chamas não precisam de oxigênio para queimar e queimam tão intensamente que a matéria é consumida sem subprodutos, como cinzas. Ele tem controle perfeito sobre essas chamas, e elas só consomem o que ele quer. Essas chamas são capazes de queimar mesmo debaixo d'água. Normalmente eles se manifestam como um raptor ou parte de um raptor, como uma garra ou asas, no caso de um avatar. Não está claro se essas chamas são uma extensão de suas poderosas habilidades psionicas ou uma pontuação literal de seu propósito de queimar o que não funciona. Manipulação temporal. Na Força Fênix pode manipular o passado, presente e futuro através de grandes distâncias temporais e com um profundo conhecimento do efeito causal que suas ações terão. Pode ser que o conceito de tempo não se aplique ao White Hot Room. Só foi mostrado quando Jean Grey, como a Fênix Branca de The Crown, segurou seu universo na palma de suas mãos, possuindo o poder infinito de escrever o que ela faria como a contra o Fênix em qualquer linha do tempo, usando para salvar sua linha do tempo de se tornar um futuro horrível, alterando as memórias de todos na própria realidade no processo. Atmocinese. Em A Força Fênix é capaz de manipular e criar clima cósmico. Pode criar tempestades cósmicas, erupções solares, tempestades geomagnéticas, raios cósmicos, ejeção de massa coronal e buracos negros. Domínio da existência. Possui controle total sobre toda a existência, como mostrado pela Fênix Branca da Coroa a confronte com The White Hot Room. Pode distorcer a realidade, trazer qualquer coisa à existência, manipular livremente todas as coisas existentes e devolvê-las ao nada quando seu propósito for extinto. Seus poderes e habilidades cósmicas imensuráveis parecem ser mais fortes e poderosos quando ligados a Jean Grey, a Fênix verdadeira, que é completamente compatível com a entidade, possuindo níveis incrivelmente fortes e poderosos de divindade telepática, empática e telecinética. Habilidades de status, controle completo e manipulação sobre os reinos da matéria, energia, espaço, tempo, existência e pensamento, pois os dois têm uma conexão estranha e profunda um com o outro. A Jean é a coisa mais próxima que a força tem da forma física como suas almas foram cortadas do mesmo tecido. Ainda tem que explicar como Jean é a verdadeira Fênix e por que, no entanto, foi teorizado que a Fênix é a verdadeira manifestação das habilidades psíquicas de Jean Grey. Como Jean Grey, a Fênix usava telepatia e telecinese, mas em níveis de poder ilimitados muito, muito maiores, e ilimitados como Fênix Branca. Ela foi capaz de reorganizar a estrutura molecular da matéria e voar em altas velocidades hipersônicas enquanto estava dentro de um corpo planetário. Usando a Força Fênix, ela poderia viajar pelo hiperespaço e destruir cruzadores de batalha Shi'ar com pouco esforço. Habilidades. Como Fênix estava ligada à psique de Jean, ela mantinha uma ligação psíquica com Ciclope. Fraquezas. Jean Grey é uma das poucas fraquezas da Fênix. A Fênix demonstrou ser mentalmente e fisicamente incapaz de prejudicar Jean Grey, e Jean até conseguiu ter controle total da Força Fênix e da Sala Quente Branca, sem ser a hospedeira, e ela até conseguiu rasgar a Força Fênix de Emma Frost contra a vontade da Fênix. Vulnerabilidade do host. Embora a Força Fênix dê ao seu host incrível força e durabilidade, nenhum deles é infinito. Uma longa batalha pode potencialmente esgotar o host, deixando-o vulnerável a ataques. Magia do Caos. Quando o Ciclope foi possuído pela Fênix, ele foi ferido quando tocou a Feiticeira Escarlate. Emma Frost, a também possuída pela Fênix, sofreu quando detectou telepaticamente a presença de Wanda, mas como Fênix 5 ganhou mais porções, tornou-se menos eficaz, tornando-se ineficaz quando Wanda tentou ferir Ciclope. Punho de Ferro, o Mudragão. Shou-Lao foi capaz de ferir Ciclope quando ele foi possuído por Fênix. Foi alegado pelo Observador que o dragão uma vez derrotou a Fênix, mas não há evidências para mostrar isso. Um punho de ferro chamado Fungiu usou os poderes do dragão para ajudar a domar a Fênix e dominar seus poderes.
Não se sabe se o poder se mostra menos eficaz, pois os Fênix 5 ganharam mais porções de Fênix. Apesar dessas fraquezas, a própria Força Fênix nunca sentiu isso ou mesmo disse que dói. Afeta apenas o hospedeiro e mesmo que a Fênix esteja no controle, apenas o hospedeiro sente dor, mas sua fraqueza é o controle sobre seu hospedeiro. Mesmo que o hospedeiro seja destruído, a Força Fênix pode ressuscitá-lo. Se você gostou do conteúdo, não se esqueça de dar like e se inscrever no canal. Eu fico aqui, até a próxima!